Agora eu vou falar de algo que eu gosto muito. Aliás, é difícil encontrar quem não gosta dessa bebida. Coloca na tela do famoso e bom cafezinho, né? Claro, vai bem a qualquer hora e a qualquer tempo do dia. É, principalmente, Franca, a região de Franca, é a região conhecida como Alta Mogiana, que tem excelência na qualidade de cafés. Aliás, boa parte da produção aqui da nossa região é toda vendida para outros países. E agora tem uma novidade: sempre existem investimentos e também agora uma nova referência que pode ajudar quem produz e quem vende o famoso cafezinho. Para muitos, café é sinônimo de bom dia. É um começo no meu dia e nas minhas atividades. Eu acho que para dar start no que eu preciso fazer, eu preciso de um cafezinho para começar. Para outros, vai além. Significam encontros, né? Um encontro no momento de mais intimidade, sem o celular, né? Para olhar no olho, conversar. O café acompanha isso. Com leite, com creme ou puro, não importa. O café está presente na mesa de todos os brasileiros. Um hábito que se tornou sinônimo de bons encontros. A tradição de consumir essa bebida vem de longe. Desde 1850, o Brasil é o maior produtor do grão. Hoje é responsável por 40% da produção mundial. Agora o setor vai ganhar um novo status. Para agregar maior valor ao produto, o governo federal decidiu criar o controle oficial da qualidade do café torrado no país, uma antiga demanda do setor. Realizar análises para verificação da presença de substâncias ou matérias estranhas que sejam nocivas à saúde, ou mesmo gerem prejuízos econômicos aos consumidores, como é o caso das fraudes. Também favorecendo as indústrias sérias que possuem controle de qualidade e o principal ator dessa cadeia, que é o cafeicultor. A mudança passa a valer a partir do próximo ano e deve gerar ainda mais qualidade para o nosso cafezinho. Essas pessoas que têm esse olhar para o café passaram a prestar atenção na qualidade da bebida e o quanto isso é importante em toda a cadeia do processo que se extrai produção, colheita e principalmente torrefação. Sem nenhum tipo de defeito, nenhum tipo de amargor, e uma bebida que principalmente não faz mal. Pois é, de dar água na boca.